Senhoras e senhores, saudações! Aqui quem vos fala é o Netão. Falamos direto da Águia Automecânica 4x4 de Sinop, no Mato Grosso. E vamos começar mais um BDA 4x4. Bastidores da Águia 4x4. O seu canal de caminhonetes do YouTube. Tudo o que você precisa saber para ficar por dentro da manutenção, da conservação, peças, serviços, comparativo do mundo 4x4. Olha o que nós temos aqui, moçada. Olha esta oportunidade. Tivemos uma grande oportunidade naquele vídeo da Triton 2011 versus 2001. Você assistiu esse vídeo? Onde eu faço um comparativo entre essas caminhonetes? Então clica aqui, ó. Esse vídeo é de um comparativo entre uma Triton 2021 com aquela frente nova. Magnífica, magnífica. Simplesmente magnífica. É tão bonita a caminhonete que eu achei que ela não viria para o Brasil. Eu achei que ia ser carro conceito. E ela veio, tá aqui, tá entre nós. Tem até vídeo dela no canal aí, comparando com a Triton 2011, ou seja, 10 anos de diferença. De único dono também as caminhonetes. E muito boa. Então eu fiz um comparativo entre a 2011 e a 2021, certo? Passou alguns dias, a gente teve a Hilux boliviana. Você viu a da Hilux boliviana? Esse vídeo aqui. Nesse vídeo, tínhamos aqui uma Hilux boliviana, vendida na Bolívia, e na oficina uma Hilux brasileira. E eu fiz um comparativo entre as duas. Mostrei as diferenças e semelhanças entre a Hilux boliviana e a Hilux brasileira, certo? Por fim, e não menos importante, tínhamos aqui quatro gerações de Corolla. Isso mesmo, quatro gerações de Corolla. O brasileiro, que foi até 2002, o Brad Pitt, que foi até 2007, o Tubarão, que foi até 2015, 14, e o Estrelinha, o Frecha, que foi até 2018. Quer ver esse vídeo dos Corollas? Clica aqui que você vai ver este vídeo dos Corollas, beleza? Por que eu tô falando de comparativo? Olha o que nós temos aqui, moçada. SW4 2016 e Pajero 2016. Olha aí! Vamos comparar as duas agora? Vamos ver qual que é melhor? Então vamos! Moçada, é o seguinte, esse comparativo aqui vai ser comparativo raiz, tá? Se vocês querem saber quantos litros cabe no porta-mala, aí não vai ser por aqui. Vamos fazer um comparativo raizão, raizão. Começando pela traseira. Olha só a traseira da SW4 e a traseira da Pajero. Como bem disse um inscrito no vídeo dessa Pajero, dá uma olhada no pneu. Como a Pajero tem o pneu na tampa do porta-malas, isso possibilita o maior espaço no banco traseiro. Vamos lá, deixa eu mostrar para vocês aqui esse comparativo interessante. Ligação recebida, gravação interrompida. Muito bem, moçada. Vamos nos porta-malas. Vamos abrir esse da SW4 aqui, ó. A gente vem aqui, aperta o botãozinho. Certo? E olha aqui. Olha o que eu falo para vocês do porta-mala. Ele tá... porta-mala aqui, ó. A última fileira de banco, certo? Prende aqui nas laterais, ó, tá vendo? Primeiro, na minha opinião, o primeiro defeito aqui desse sistema, ele toma muito espaço do porta-mala, muito espaço do porta-mala. Segundo, faz um barulho deveras aqui, ó. Isso aqui fica tique, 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 tique. Fica fazendo barulho aqui, ó. Se bem que esse aqui até que tá firmão, não tá fazendo muito barulho. Aqui da Pajero Full, olha que interessante. Tchanan. A última fileira de banco está aqui embaixo, ó. Embaixo do carpete. Só que a SW4, ela tem o pneu de step aqui embaixo, ó. Olha o pneu de step aqui. Esse é o pneu de step. E a Pajero Full, de maneira evidente, tá com o pneu na tampa traseira. Então, esse sistema aqui da Mitsubishi, colocando o banco aqui embaixo, olha o banco aí, ó.
É muito bom mesmo. Superior, digamos superior, certo? Muito bem. Se alguém perguntar, Netão, mas não tinha essa tampa, não é automática? Essa tampa é automática. Nesse caso aqui, não está funcionando. Na fileira de bancos. Muito bem. Olha o acabamento dessas portas dos passageiros. Qual que é o seu gosto? Esse tom mais claro da Pajero Full ou esse tom mais escurecido da SW4? Ambas do mesmo ano, tá? Essa aqui é 16, 16, essa aqui é 15, 16. Praticamente o mesmo ano. Dá uma olhada. Esse interior café da SW4. Costura branca. Certo? Olha lá, ali os bancos traseiros estão ali, pendurados, né? E dá uma impressão, né? Fica meio estranho também, né? Não fica um visual legal esse banco traseiro. Aqui na Pajero Full. Interior todo bege, todo claro, certo? Área envidraçada na traseira aqui, fica toda exposta, afinal não temos aqueles bancos aqui, né? Nas janelas laterais traseiras. Forro de porta, também acompanhando o tom. A Pajero Full tem uma luz de acesso aqui, ó, que ajuda a entrar no veículo em locais escuros. A SW4 não tem essa luz, ou melhor, tem uma luz inferior ali, ó. Tem uma diferente. É uma luz, a famosa luz de cortesia, né? Da SW4 é embaixo e da Pajero foi em cima. Da SW4 tem uma luz que vai dar uma iluminação, pelo tom da luz, da Pajero Full aqui é super branca, da SW4 é amarelinha. Ambas têm a trava para crianças, tá vendo? Trava para criança aqui, trava para criança ali, certo? Um detalhe interessante aqui, ó, SW4 em alto relevo aqui na porta, numa placa de alumínio. Pajero Full não tem essa identificação. Tem um parafusinho aqui que eu não sei se é original. Muito bem. Na porta dianteira, nesse caso aqui vai ser do motorista, né? E aqui do carona. A gente faz a mesma comparação. Aqui na porta dianteira, a luz de cortesia da Pajero Full também embaixo, olha lá. Também embaixo, e da SW4 é ali no mesmo lugar da traseira. O que eu tô percebendo aqui na SW4 é diferente tom de cores aqui, ó. Aqui tá esverdeado e aqui tá esverdeado. Eu diria onde o motorista encosta o braço, mudou o tom do couro ali. Vocês estão percebendo isso? No vídeo? Na Pajero, vamos ver essa Pajero, vamos ver a porta do motorista. Vamos ver a porta do motorista aqui. Muito bem, moçada. A gente percebe o seguinte. A Pajero Full tem um desenho defasado. Certo? A Pajero Full tem um desenho... por mais que seja uma nave, a verdade tem que ser dita. É um desenho mais antiquado, eu diria assim. Mais anos 2000. Mais anos 2010. Certo? Ano 2000, 2010, década de 90... Algo assim, a gente vê cantos bem, ângulos bem quadrados, certo? A SW4, por sua vez, não, ela tem uma linguagem mais contemporânea, tem uma linguagem mais moderna. Aqui é o volante, a gente vê aqui os comandos, né? Comando de som no volante, computador de bordo. Deixa eu ver se eu me lembrar aqui, as diversas funções do computador de bordo, piloto automático. Vamos ver se tem o famoso cruise control aqui. O volante está aqui, vocês estão vendo os comandos do volante. O câmbio 5 marchas.
o 4x4 na alavanca. Belíssimo, bom gosto, né? A SW4 já é um carro de nova geração, portanto, tem a tração no botão, acionamento da tração no botão, ó. O câmbio da SW4. Deixa eu abrir a outra porta lá para entrar uma luminosidade aqui, moçada. Muito bem, vamos novamente lá. Muito bem, olhamos aí o console agora do câmbio, certo? A seletora 4x4 é aqui, a chave 4x4 agora nesse botão aqui na tela, ó, H2, H4 e L4. Comando de som no volante. Aqui, moçada, ambos os volantes são belíssimos. Ambos os volantes são muito belos, cada um com suas funções e cada um atendendo um gosto em particular. A Toyota sempre com seu reloginho digital no painel. Na minha opinião, é um charme à parte na linha Toyota. Aqui os comandos do banco. Aqui você regula para frente e para trás. E aqui a altura do banco. E aqui você o encosto das costas. Airbag lateral. O teto. Temos aqui um comando, um console no teto. Das luzes, das portas. Vamos ver nos passageiros. Também temos aqui saídas do ar-condicionado aqui. Luzes, portas. Aqui você regula a temperatura do ar e a velocidade para os passageiros traseiros. Vamos ver a Pajero, o Pajerão. O Pajerão não tem esse painel de ar-condicionado aqui para os passageiros, embora tenha saídas de ar-condicionado aqui do teto. Mas tem teto solar, não é mesmo? Tem o teto solar. O tanque da Pajero é aqui do lado direito, da SW4 do lado esquerdo. Aí o marcador de combustível na SW4. Tá vendo ali, ó, a bombinha de combustível? Olha lá. Perceba que a bombinha tem uma setinha pro lado esquerdo aí, tá vendo? A bombinha e a setinha do lado esquerdo. Significa que a boca do tanque é pra esse lado aí. Na Pajero Full, marcador de combustível está aqui. E tem a setinha para o lado direito, indicando que a boca do tanque, a tampa do tanque também é para o lado direito, beleza? E interessante que na SW4 o combustível está do lado direito do painel, certo? Mas o tanque é do lado esquerdo. E na Pajero está do lado esquerdo e o tanque do lado direito. Mas enfim, aquela setinha ali do lado da bomba significa o lado que está a boca do tanque, beleza? Olha aí o teto solar da Pajerão. Show, né? Show de bola, moçada. O comando do teto solar está aqui, ó. Certo? Você abre o teto aqui, ó. Aqui está o comando do teto solar. Aqui. Nós temos aqui também aquele manual de ajuda de utilização da tração 4x4, 4x2, enfim, todas as dicas que você precisa, tudo no manual. Um detalhe interessante que eu vi na Pajero, vamos ver se da 4 também tem aqui, ó, essa luz aqui, esse anel luminoso em volta da chave, ó, ajuda muito na hora da partida em locais escuros, mas ajuda muito, principalmente se você tiver com pressa. SW4 é o botão start stop, né? E eu realmente não sei informar se ele tem um anel luminoso em volta.
Vamos ver se tem. Deixa eu desligar aqui. Não acredito que não, moçada. Só o cromado mesmo. Comando som do volante. Aliás, o som está aqui. Na Toyota tem esse painel, esse novo, esse multimídia, né? Imitando um celular, que agora é moda nos veículos. Aqui está o painel de controle dos vidros, trava de portas, retrovisores, acabamento em black piano, sensacional. Na Pajero. A Pajero também tem regulagem do banco elétrico no banco do carona. Ponto positivo, não é mesmo? E tem também mais um controle adicional para o motorista. Aqui na Pajero, perceba, acabamento prateado, botões dos quatro vidros e das janelas. Aqui está o dos retrovisores no painel. Como eu falei para vocês, a gente vê que é uma arquitetura anos 90. A gente vê que é uma arquitetura anos 90. Isso não deprecia em nada. Para mim, como eu já falei para vocês, é linda. Só estamos fazendo constatando aquilo que estamos mostrando. Pneus 265/60/18 nesta Pajero, freio disco na traseira. Nesta W4, 265/60/18, freio disco também, freio disco na traseira. Pneus são os mesmos, mas uma coisa que eu percebi é que a SW4 é mais macia. A Pajero Folha tem uma suspensão mais seca. Eu acabei de dar volta nas duas. Ambas fizeram serviço aqui agora. Acabei de dar volta nas duas. Cheguei com as duas aqui. E posso dar um feedback. Não vou falar qual que eu prefiro, não. Só vou tô mostrando pra vocês esse comparativo entre ambas. Certo? Quando eu digo pra vocês que a SW4 tem um visual mais moderno, olha só essa lanterna da SW4. Invadindo a tampa traseira. Mais modernizada. Com esse acabamento afilado aqui, ó. E a Pajero tem essa lanterna na quina. Bem anos 90. Não depreciei nada. É só mudança de estilo. As carrocerias, ambas as carrocerias. Tem aquele bonezinho na traseira. Que eu acho sensacional. Esse bonezinho aqui, ó. De vez em quando chega umas caminhonetes que isso aqui cai, gente. Mas fica feio a caminhonete sem esse bonezinho, tá? Da Hilux, né? É um aerofólio. E da Pajero Futa aqui, ó. Esse spoiler também interessantíssimo, não é mesmo? Ambas têm esse spoiler no teto. No porta-malas. Essa também, a SW4 também tem. Bem mais discreto. As caminhonetes levam 7 pessoas, como vocês estão vendo. Retrovisores com repetidor de seta na SW4 e na Pajero. Muito bom, né? Muito bom. E as frentes, moçada? Vamos dar uma olhada nessas frentes. Olha essa frente da Pajero. É show, né? É muito top. Mas essa dianteira da SW4 também é de cinema, né? É coisa de cinema. Ambas as caminhonetes, moçada, aqui é uma questão de gosto. Não tem mais bonita. Você prefere uma coisa mais moderna, mais esportiva, mais curvilínea? Parte para a SW4. Você quer uma coisa mais conservadora, mais anos 90, mais retrô, ângulos quadrados? Pajero Full. Dá uma olhada. Olha o ângulo, olha a beleza dessa frente da Pajero Full. Sensacional. E olha da SW4. Como vocês sabem, a Mitsubishi lançou a Pajero Sport, certo? A Pajero Full está descontinuada, portanto, é aquilo que eu falei. Eu não sei por que não utilizou o mesmo nome, né? Esse nome Pajero Full já estava consagrado, né? Se bem que o nome Pajero, que é o carro-chefe da Mitsubishi, né? É o nome Pajero, né? Full, Sport, Dakar,
Aí o sobrenome é que é diferente, né? Mas, enfim. Aqui está os faróis da SW4, ó. Bebing LED. Aqui, ó. Da Hilux, está escrito Hilux aqui no cantinho. Faróis de LED. Multifocais. Dá para giro full também. Belíssimo conjunto óptico. Não fica atrás. E aí, claro, né? O símbolo, a logomarca Mitsubishi, os três diamantes sobrepostos. E a Toyota, o homem de chapéu. Não é isso? O homem de chapéu? Hã? Olha aqui, ó. Aqui é o queixo, tá vendo? Aqui é o queixo. Aqui a aba do chapéu e aqui o resto do chapéu. Não parece um homem de chapéu? Você sabia que o símbolo Toyota, ele tem todas as letras do nome Toyota aí no símbolo? Tem todas as letras. É só você olhar certinho que tem todas as letras aí. Lá na aba comunidade eu cheguei de colocar uma vez vou colocar na tela agora aí. Olha na tela pra você ver aí. Cada posição da letra do nome Toyota aparecendo na logomarca Toyota. E comparativo raiz, moçada, é assim, é tudo no... A SW4 está um pouquinho para frente da Pajero. Estão vendo aqui? Deixa eu ver aqui. Vamos ver a traseira se está alinhada. Para a gente ver os comprimentos das caminhonetes. Ó, a traseira está bem alinhadinha. Tirando o step, a SW4 é um pouco mais comprida assim que a Pajero Full. Beleza? A Pajero Full tem o amado ou odiado sistema HPE da Mitsubishi, né? Ou você ama ou você odeia, né? E essa caminhonete, essa Pajero Full, moçada, eu já falei pra vocês num vídeo pós-compra dela, o cliente tava buscando uma SW4 como essa aqui, 2016, tá no valor de 213 mil. Aquela caminhonete ali foi pago 160 mil. O mesmo, praticamente, como eu falei pra vocês, essas duas aqui são exemplares do mesmo ano. Uma aqui em 16, outra 16. Ou seja, é o que a gente precisava fazer um comparativo como esse aqui, moçada. Só aqui no BDA, né? Um comparativo raiz, item por item. E agora, vamos partir para a parte final do comparativo. Que é qual? Qual? Motores, né? Motores, vamos abrir os capuz e já vamos ver esses motores aqui e vamos escutar essas melodias, beleza? Então vamos. Motor 3.2 4M41U, o motor da Pajero Full. Motor renomadíssimo. Esse aqui já provou que veio renome de durabilidade, potência e desempenho. Aqui na SW4, motor 2.8 1GD. 170 cavalos. Alguns o consideram um manco, mas tem boa velocidade final. A Pajero Full está melhor porque ela nem tem passado por uma descarbonização. É um veículo que foi comprado agora, certo? 200 cavalos. Muito bem. Vamos escutar a melodia da Pajero Full? Então vamos lá. Partida! Após ouvir o urro bestial desse motor 3.2, esse motor tem um urro, parece uma fera, né? Parece um Tiranossauro Rex, é impressionante. Vamos escutar agora aqui a melodia do motor Toyota, motor 1GD, e vamos fazer essa comparativa agora aí. Partida! Yeah.
É, moçada. Aqui fala grosso também, hein? Aqui fala forte. Aqui o motor com GD também falou bonito, hein? De um lado nós temos a durabilidade e a reputação da Toyota. Do outro lado, desempenho, conforto e exuberância mecânica da Mitsubishi. A diferença, a grande diferença entre as duas, por incrível que pareça, é preço de mercado. Aí depende de você, depende do seu bolso. Caminhonetes equivalentes, boas, nenhuma perde para outra. São equivalentes em tudo. Aqui vai questão de bolso e gosto mesmo. Equivalentes. Beleza, moçada? Veredito. Veredito do BDA 4x4. Ambas as caminhonetes são muito boas. Muito boas. Muito boas, moçada. Aqui eu diria para você o seguinte. Você compra aquela que você gostar. Netão, qual que é melhor? Não, não tem melhor. São equivalentes, é gosto. Qual que você acha mais bonita? Retilo retrô, Pajero Full. Moderno, PSW4. Desempenho, com certeza o motor de 200 cavalos da Pajero, né? Você não liga muito para desempenho? Um motor honesto, 171 cavalos da SW4. Não importa. As caminhonetes estão praticamente mesmo padrão de qualidade. Uma tem uma qualidade aqui, outra tem uma qualidade ali. Uma tem um conforto aqui, outra tem um conforto lá. Pajero Full tem teto solar. A Hilux tem comando e ar-condicionado para os passageiros. Então depende de você, daquilo que você pretende como carro, da sua necessidade. Mas qualquer uma das duas que você escolher, estará comprando um belíssimo exemplar de uma SUV 4x4 diesel. Beleza? Gostou desse vídeo aí? Então, quer ficar por dentro de tudo que acontece no mundo 4x4? Você precisa se inscrever neste canal. Sim, é neste canal que você precisa se inscrever. Portanto, não perca mais tempo. Se inscreve no canal, ativa o sininho, dá like no vídeo e compartilha nas suas redes sociais. Show de bola? Netão, e qual que você prefere? Eu prefiro a Águia Automecânica 4x4. Respeito por você. Respeito por sua caminhonete. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. E aquele abraço!